Olá pessoal, eu sou o Davi Rodrigues, da cidade de Agrolândia, Santa Catarina. Essa é uma coelha gigante de Flandres que eu vou estar participando do concurso Donizete de 12 de junho de 2022. Nós vamos estar pesando ela. Vou tirar a tara da balança. A balança está zerada. Nove quilos, 582. Valeu, pessoal.